primeiros 45 minutos, o Palmeiras consequentemente passou por lá de lá. E o pontapé inicial deve ser do time do Corinthians ou do time do Palmeiras. Parece que o Marcelinho ganhou tosse. É, o trio avançou. Um grande jogo tecnicamente falando. Palmeiras de um lado, Corinthians vai começar a decisão de quem será finalista da Taça Libertadores. Boca e América do México fazem a outra semifinal. Logo, logo teremos, nesse primeiro jogo, um caminho, uma indicação de quem poderá estar na final. César Sampaio foi conversar lá com o Luiz Felipe. Autoriza Edilson, sai o Palmeiras. Está rolando a bola aqui no Morumbi. César Sampaio já botou para trás. Vai lá para o Marcos. Festival de fogos nas arquibancadas. Mas fogos diferentes. Não é o fogo, não. São fogos de artifício. Apenas as bandeirinhas que saem, olha lá. É um espolcar bonito, diferente, coreográfico. E o Corinthians vem com a bola. Parece que as torcidas se preocuparam muito com o lado da beleza. Isso é muito mais importante do que a violência. Cortou César Sampaio do time do Palmeiras. Toque de cabeça de Euler. Recuperação do Edu. Tem colocado ali o Kleber. Ainda o Edu. Virando lá para o lado direito para Daniel. Tem bom campo para percorrer o Daniel. Cruzamento para a área. Marcos. Sai pegando bem, neutralizando bem para o time do Palmeiras. Instantes iniciais do Morumbi. E a primeira falta do jogo. Kleber empurra o jogador. Pena. E a falta marcada. Amanhã tem Santos e Juventude para você. Flamengo e Bahia ao vivo. Mais o melhor de São Paulo, América do Rio Grande do Norte, Vasco, Fluminense, os gols de Atlético Paranaense, Cruzeiro, Atlético Mineiro e Portuguesa. Cobertura total da Band para você. Logo após, o O Positivo. Ricardinho. Kleber. Tranquilidade absoluta lá atrás com o Fábio Luciano. Daniel. Toca a bola a equipe do Corinthians. Vampeta. Vai fazer o giro, fez, Edu, vão ver ali a chegada boa do Kleber, Ricardinho, tá aí o Ricardinho, bom toque do Ricardinho, mas a cobertura é boa do Júnior, melhor para o time do Palmeiras, é a equipe verde e branca de Parque Antártica com a posse de bola. Marcelinho no corte, botou para fora, arremesso lateral, não, foi o Vampeta. Um arremesso lateral para o time do Palmeiras. Chegada dura do Vampeta na bola, colocando para fora. Já foram jogados 2 minutos 25 segundos aqui no Morumbi. 0 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Júnior, Euler. Bom corte. Ricardinho, no detalhe. Procura avançar lá pela meia-direita. Vamos ver se sai o passe para o time do Corinthians. Algumas bexigas do Palmeiras, da torcida do Palmeiras passando à frente ali das câmaras. Da Band. Edu se mantém no campo de ataque do time do Corinthians. Edilson, a bola tocou na mão involuntariamente. Está certo o árbitro. Edilson. Botou para o Luizão. Boa antecipação do Roque Júnior. Ali é soberano o Roque Júnior. Galeano. Esse é o Rogério. Bem-vindo, Rogério. Parte para o campo de ataque verde branco de Parque Antártico. Alex. Do lado de cá foi para apoio. Fugiu. Era o Euler. Boa saída do Dida. Foi a primeira chegada do Palmeiras dentro da grande área do Corinthians. Esse giro é bom. Ricardinho. A volta melhor ainda do Pena. Só que quem tocou lá foi o Neném. Alex. E a bola de cabeça do Daniel, desviada pela linha lateral, arremesso para o time de Parque Antártica. O Scolari está jogando nos lançamentos do Alex para a velocidade do Pena e do Euler. Defesa do Corinthians, Edu. Faz bom lance individual, Edu levanta o torcedor do Corinthians aqui no Morumbi. Kleber, Ricardinho. Chegada do Edu. Lá na frente o Luizão está pedindo. Só que a bola partiu, partiu muito mais para o Neném. Luizão se intrometeu. Recuperação foi ótima. Edu, Edilson não viu a passagem ali na chegada do Alex.
E dá-lhe lançamento para o Euler. Fábio Luciano. Deu tempo para o Fábio Luciano. Lateral, bola para a equipe do Palmeiras. Santos e Juventude amanhã para você na Band. Flamengo e Bahia, outro grande clássico do povo, também aqui na Band. Rogério. Podia chamar o Alex, preferiu abrir aqui para o Neném. Bateu pro gol, não, ele atrasou pro Dida. Bola de graça pro goleiro do Corinthians. Domingo você vai ter um show de cobertura das eliminatórias da Copa na Band. Enquanto que o Corinthians descia, Uruguai, Chile, Paraguai e Equador, o melhor desses dois clássicos. Na espera de Brasil e Peru, Alex foi derrubado na passagem. Foi derrubado o Alex. Movimentação para a equipe verde e branca de Parque Antártica. Acho que vai arriscando ali o Rock Júnior, hein? Alex está ligado, hein? Vamos completando 6 minutos já já para você. Olha o Alex. Seria o segundo ataque do Palmeiras nesse clássico pela semifinal da Libertadores. Lá vai Alex. Bateu bem, Dida! Coloca fora da grande área, recuperação do time do Parque Antártica, Alex. O Pena corria atrás, o Edu na antecipação, melhor Corinthians. Vampeta. Fábio Luciano. Repare ali que está pedindo a bola o jogador Adilson. Fábio. Já conectou aqui do lado esquerdo. Vampeta. Vai com muita tranquilidade, recebeu o combate ali, pelo menos de leve, do Euler. Daniel. Ricardinho. A bola vai passando de pé em pé no ataque do Corinthians. Vampeta. Marcelinho. Boa tabela, bateu pro gol. Marcos pega. O jogo tá bonito, bola no chão, bons passos. Reveja o tiro de perna esquerda no Marcelinho. É a vez do Palmeiras. Euler se desloca aqui pela ponta. Deu certo que a bola bateu em dois corintianos. Voltou para o Euler, bateu, tocou na zaga, voltou para o Penha. Saiu Pena. Podia ter cruzado. Neném. Neném. Está impedido. Está impedido, não vale nada. Bandeirinha já marcava o Walter. José dos Reis. Olimpíada na Band, o Brasil vale ouro. Com Kaiser, o jogo fica nota 10. Abra uma bem gelada. Kaiser, a cerveja nota 10. Tinha 3 jogadores em impedimento, era só escolher um para indicar. Os 3 estavam em posição irregular. Oswaldo acompanha a saída de bola da retaguarda do time do Corinthians. Adilson. Botou de novo para o Adilson. De frente. Perceba a chegada do Kleber. Vai para o campo de ataque do Corinthians. Luizão. 0 Corinthians, 0 Palmeiras. Edu. Marcelinho foi buscar. Ficou de frente para o lance ainda Marcelinho. Que bola jogada, Edilson. Marcos. Salvo em cima da linha. Rock Júnior. Que lance bonito pela feitura, pelo milagre. Marcelinho cruzou de novo na boca do gol, passou. Quente, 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 o clássico Corinthians-Palmeiras. Do meio campo para frente, o Corinthians é um verdadeiro terror para qualquer time. Pela habilidade do passe, pelas deslocações constantes e pela finalização. Não fosse o Marcos, note bem. E a defesa seguinte do Roque salvando o gol, Corinthians estaria em vantagem. 2 momentos especiais e agora um outro momento especial, cartão amarelo para o Daniel. E olha, Luciano, Corinthians já levou 35 cartões dessa Libertadores, já pagou mais de $5.300 de multa. O Adilson é o que recebeu mais cartões em todo o campeonato, com 7. Armação do Júnior, Alex, Pena. Passa o Euler, bate Pena, Dida, do lado esquerdo da sua meta. Permanece 0 Corinthians, 0 Palmeiras.
Mas um grande clássico até aqui para você. Vamos caminhando para a marca dos 10 minutos desse primeiro tempo. Ô, Luciano, você sabe que a defesa do Palmeiras, depois desse lance que aconteceu agora há pouco, discutiu bastante, viu? O Argel gritou com todo mundo lá atrás. Já cobrada a falta para a equipe do Corinthians, está aí o César Sampaio no detalhe para você, Ricardinho. Virou mal, Ricardinho. Rogério. Botou para a fuga do lado de lá. Olha o Alex, bateu para o gol. Dida! Pega bem Dida, bola fácil quando o Alex descia bem, levando o Palmeiras. Tentou envolver a zaga. O Pena podia ter sido lançado do lado de lá. César Sampaio, Edilson na volta. Vamper, Edilson. Vai crescendo em emoção o clássico. Edilson. Daí para o Marcelinho. Kleber se apresentou do lado esquerdo. Boa bola para o Kleber. Vai chegar perto da grande área. Cruzamento perigoso. Melhor do que ele estava lá subindo de cabeça. César Sampaio fez o corte. Alex. Júnior. Alex. Boa finta na passagem. Saiu da falta. Levou de vencida. Tem dois para soltar. Rogério. Daí para o Neném. Chega aqui do lado direito. É a vez do Palmeiras. Se atrapalha, Neném. Se atrapalha, Neném. Que 11 minutos de futebol de alta categoria, hein, Luciano? E a bola não para. Vampeta. Foi empurrado. Vampeta. Cobrança para a equipe do Corinthians. Já está valendo o Marcelinho. Vamos ver para onde ele vai enfiar essa bola. Do lado de lá tem três corintianos. Ricardinho, primeiro nela. Edilson. É insinuante o ataque do Corinthians. Edilson Júnior. Para tranquilidade verde branca do Parque Antártica, fez o corte. Rogério. Lançamento é bom do lado de lá para o Júnior, hein? Olha o Júnior. Acaba pegando o pé. O Daniel disse que não, já tem cartão amarelo, hein? E o Edilson está exatamente dizendo isso para ele. Já tem cartão amarelo. No jogo contra o Atlético, ele foi substituído também, que já tinha um amarelo e estava abusando. Bola colocada lá para a equipe do Palmeiras. 0 Corinthians, 0 Palmeiras. Agora a torcida do Palmeiras soltando aqueles fogos com os balãozinhos da equipe verde e branca de Parque Antártica. É a vez do Palmeiras. Vamos ver a cobrança de falta aqui no Morumbi. Bateu, tirou de cabeça, colocando para fora o Edu. Bonito. Roque Júnior. Lá para a área. Adilson faz o corte. Sai rapidamente a equipe do Corinthians. Ricardinho. Apertou a marcação. Lá se complica lá, Fábio Luciano. Faltou um pouquinho, diga. Olha, vai ter um problema aqui com esses fogos do Palmeiras, hein? Junto com esse papelzinho verde, cai um canudo. E desse lado aqui, direito do goleiro do Palmeiras, o que tem de canudo é uma grandeza. Dá uma olhadinha aqui. Treze minutos do primeiro tempo aqui no estádio Cícero Pompeu de Toledo, Morumbi. 0 Corinthians, 0 Palmeiras. Bola fora da grande área para o Kleber. Amanhã tem Santos e Juventude. Flamengo-Bahia. Flamengo-Bahia para você. Luizão. Kleber. Exatamente aí onde se referia o Luiz Ceará. Ah, mas não tem problema não. Luizão. Apenas protegeu, a bola acabou saindo com tiro de meta para a equipe do Parque Antártico. Até aqui o público tem que agradecer o grande espetáculo. E a bola agradecer porque não está sendo agredida. Ela está sendo conduzida com muita categoria. Aí está um clássico digno de duas grandes equipes, Luciano. Galeano. Está meio embaçado aí por causa da fumaça dos fogos. Já passa. Olha que Júnior virou. Júnior. Euler fugiu no comando. Pena. Sai para a cobertura, Dilson domina para a equipe do Corinthians. Marcelinho, Luizão.
Dando um toque só, Ricardinho. Que visão de jogada para o Edilson. Vai evitar a saída da bola, Edilson. Vai marchando lá em direção à grande área. Vampeta. Bom cruzamento do Vampeta. Melhor do que ele, Argel. César Sampaio. Matou pena bonito, mas acabou se complicando. Edu dominou para a equipe do Corinthians. Abertura incontinente aqui na esquerda, Marcelinho. Vai lá para a área, vão ver, já ganhou a grande área. Sobrou para o Edu, tocou, virou. Gol! De Ricardinho para o Corinthians! Passes dentro da área, o giro perfeito de Ricardinho, colocando no canto oposto de Marcos. 1 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. E justifica plenamente. Toque, um passe perfeito do Edu. Ele girou em torno do zagueiro, como você disse. 3 passes preciosos. E o Corinthians, que já tinha tido 2 oportunidades agudas, justifica a vantagem. Nada pode fazer o Marcos, que ainda tocou na bola. Há um jogador de aplicação total, taticamente, no Corinthians, que é o Marcelinho. Mas esse Ricardinho está jogando muito, devia estar na seleção. Da marca dos 15 minutos, o Corinthians abriu o marcador aqui no Morumbi. Ricardinho, 1 Corinthians, 0 Palmeiras. Lá vai Marcelinho, vem com tudo, com moral. Tentou, girou, Ricardinho, Marcelinho, o pessoal tá bravo, o pessoal tá infernal, o time do Corinthians chega com perigo. E o tiro de meta marcado para a equipe do Palmeiras. Reveja de outro ângulo a habilidade do Ricardinho, virando, colocando no canto esquerdo do Marcos. Olimpíada na Band, o Brasil vale ouro. Embratel, a única com rede de fibra ótica 100% própria. 100% só a Embratel. Há um problema ali com o pé esquerdo do Júnior. Parece que sem querer o jogador do Corinthians pisou o calcanhar do Júnior, né? O Júnior está caído lá, enquanto o Luiz Felipe Scolari olha, e olha com um olhar desolado para o seu time, enquanto a defesa do Palmeiras, mais uma vez, discute bastante, o que até é normal, mas discute bastante. Atrás do gol, você viu o grau de dificuldade na bola virada pelo Ricardinho. 1 a 0 Corinthians. Daniel esperou o kick da bola, Euler, a bola saiu, arremesso para a equipe de Parque Antártica. Galiano, bom lance do Galiano, levantamento errado, facilitando as coisas na retaguarda do Corinthians. Dida. Amanhã tem Copa do Brasil para você, Santos e Juventude, Flamengo e Bahia. Mais o melhor de São Paulo, América do Rio Grande do Norte, Vasco, Fluminense. Os gols de Atlético Paranaense, Cruzeiro, Atlético Mineiro, Portuguesa. Vem Corinthians, Marcelinho. E o árbitro não deu nada, o Marcelinho se irrita. E os jogadores do Corinthians vão para cima do Edilson, Luizão e mais o Edu. Vampeta. Foi falta, mas os jogadores do Corinthians têm que ter mais cautela ao se dirigirem ao árbitro. Eles nem têm o direito de se dirigirem ao árbitro, nenhum jogador tem. Mas os árbitros vão deixando e a coisa se complica de graça. Neném. Estava ali com o Rogério. Bom corte do Fábio Luciano. Marcelinho. Foi empurrado o Marcelinho, mais uma falta, falta do Argel em cima do Marcelinho. Corinthians sobra do meio campo para frente. Palmeiras tem boa defesa, mas não tem muita consistência ofensiva. Cobrada a falta pelo Ricardinho, virando lá 1 a 0 para o Corinthians. Vamos para a marca dos 19 desse primeiro tempo aqui no Morumbi. Vampeta. Uma passagem por Júnior, a falta. Favorece o time preto e branco de Parque São Jorge. Todas as manhãs com Olga Bom Giovanni da Band a partir das 10. Antes tem o dia a dia revista. Olha só o cruzamento do Corinthians. César Sampaio faz a parte do time de Periquito.
Alex. Vai com boa liberdade, Alex. Ia, Edu. Mas o Alex tomou. Boa recuperação do Alex. Galeano. Chega Júnior. Tudo isso no campo de ataque do Palmeiras, que vai perdendo por 1-0. Euler. Júnior. Fábio Luciano bem estourou. César Sampaio, domingo tem Brasil e Peru para você aqui na Band. Fábio Luciano na cabeça lá e voltava, dava condição legal para o Euler aqui atrás. Ricardinho procura diminuir o espaço do time do Palmeiras. Mas vai descendo o Vampeta, foi derrubado na passagem nas proximidades da grande área. Partia em velocidade em direção ao gol, Vampeta. Luizão reclama do árbitro. Olha, Luciano, mas é impressionante o que o Luizão foi na cara do árbitro falar com ele, e veio o Edu de novo. O Corinthians está reclamando uma barbaridade, viu? O Luizão está pedindo para sair, viu? Porque depois não venha tentar explicar nada. Ele está reclamando de todas as jogadas. Boa oportunidade para o Marcelinho, tentando ali, um para o Corinthians, zero para o Palmeiras. Luizão quer o rebote, vai para a bola Marcelinho, saiu a bomba, Marcos, põe para fora. Escanteio Corinthians. É um chute venenoso do Marcelinho. Já bateu curto, Ricardinho. Outra bola que sai espirrada, portanto, outro escanteio para o time do Corinthians. De segunda a sexta, o Esporte Total, às 12 horas para você. Marcelinho bateu de primeira. Houve uma carga em cima do César Sampaio. Foi o Fábio Luciano. Aliás, foi em cima do Rock Júnior. O que está acontecendo nessa partida é que o Corinthians taticamente está melhor. Marca com correção na defesa, não dá espaço para o ataque do Palmeiras. O Palmeiras tem uma jogada boa de meio campo, mas não se completa à frente. E o Corinthians, com essa rotação constante do seu ataque, confunde a marcação do meio campo. E hoje acontece outra coisa: Vampeta e Ricardinho estão ajudando mais a marcação do meio campo e não estão se atirando tanto à frente para deixar um vazio para o adversário. Aquilo que o Marcelinho tentou passar pelo César Sampaio, entre as pernas, houve a falta. Vai cobrar o próprio Marcelinho, 1-0 Corinthians. Semifinal, Libertadores, primeira partida aqui no Morumbi. Segunda será jogada na outra terça-feira. Edu. Júnior. Galeano. Muito mais a bola para o Edu. E o Vampeta colocou bem do lado direito. Marcelinho, na passagem, deixou falando sozinho o Júnior. Que bola, Ricardinho, com calma, bateu para fora. Outra vez a chegada do Ricardinho, mantendo a sua presença na grande área. Olha a finta, o pé direito na repetição, quase o segundo do Corinthians. Você pode notar, Luciano, a habilidade do Marcelinho nesta partida, pela direita, pela esquerda, e esse lançamento com o Ricardinho. Por pouco, não é 2-0. O Corinthians joga muito melhor que o Palmeiras. César. Galeano. Dificuldade da passagem ali do ciclo central, 1-0 Corinthians. Rogério está aqui do lado direito. Passa por ele, Neném sem bola. Rogério. Vai chegando, Júnior arriscou, Dida! Bem na queda, Dida. Sempre são bolas perigosas, essas que vão rente ao gramado. Picando, Dida! Adiantou demais, se confundiu. E a bola colocada para fora, o Dida deu de presente essa arremessa. Esse arremesso, essa saída de bola aí, preocupou o torcedor corintiano. Euler. Galeano.
Vampeta tomou, mas acabou soltando. Tem dois impedidos. Tem dois impedidos, mas o Dido acabou com a festa. Já está valendo. Esse lance aí. Vamos ver a sobra no campo de ataque do Corinthians com Luizão. Ricardinho. Boa armação. Rolou na direita. Marcelinho. Passou. A bola está fácil. Quase na ajeitada para o Ricardinho. Alex. Chega Kleber. Nossa senhora, Edilson para cima do Neném. Embaixo das pernas. Entre as pernas. Lance provocativo, mas faz parte da habilidade. Marcelinho. Passa pelo Júnior. No Corinthians, joga fácil. Olha a chegada. Botou para trás Marcelinho. Que momento difícil para o Palmeiras. A carga total do Corinthians, 1 a 0. Pena. Derrubado por Kleber. Corinthians ataca com mais gente que o Palmeiras e se defende bem, porque joga tipo sanfona. Ele vai e vem no maciço. E isso complica a vida do Palmeiras. Acho que o Palmeiras está precisando mudar o ataque. Neném. Bom lance do Pena, hein? Do lado de lá, o Júnior, o Alex bateu, a bola vai saindo. Escanteio, escanteio para o time do Palmeiras. Tá certo o Alex pedindo. E olha, Luciano, o Osvaldo está preocupado com a saída do time do Corinthians. A única instrução que ele passou até agora para o time, para sair mais rápido quando tem a bola. Já passamos da marca dos 26 desse primeiro tempo aqui no Morumbi. Um para o Corinthians, Ricardinho, zero para o Palmeiras. Amanhã tem Santos e Juventude, Flamengo e Bahia para você. Bem cobrado escanteio, Argel. Último a tocar foi o jogador do Corinthians. Tá certo, Edilson. Está procurando correr o árbitro. Edilson Pereira, em cima dos lances, procura errar o mínimo possível, irritar o mínimo possível jogadores de Corinthians e Palmeiras. O Azel. Neném. Bateu forte. Tirou o Fábio Luciano. Daniel, tá desse lado aqui. Na chegada foi empurrado. E ele tá reclamando com o Marcelinho. Os dois precisam se entender, hein? Bate-boca danado, Daniel com o Marcelinho. O time tá ganhando de 1-0, parece que tá perdendo. Já chegou o Daniel daquele lado. Dá liberdade. Olha a bola aprofundada para o Edilson. Argel apenas acompanhou. Olimpíada na Band. O Brasil vale ouro. Nova Yamaha YBR 125. A única moto 5 tempos. Tecnologia faz diferença. Euler. A ânsia acabou escorregando e a defesa do Palmeiras tem o Luizão chegando. Não, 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 atrasou mal. Cortou mal o Argel. Momentos de rara emoção ali. O Felipe chama a atenção do Rock Júnior, chama a atenção do César Sampaio. Está querendo compor melhor a chegada ali. Júnior. Para quem, Júnior? Bola de graça perdida. Essa foi a primeira vez que o Filipão saiu do banco, Luciano. Ele já havia pedido para o César Sampaio encostar um pouco mais do meio campo para frente e agora pediu para o César Sampaio ir mesmo, que é o César Sampaio na frente. É, porque o Alex estava bem nos lançamentos iniciais, começou a perder para a marcação do Vampeta e dos outros jogadores e o que acontece é que há uma sobrecarga. O Júnior começa a aparecer no ataque, só assim o Palmeiras se mostra vivo ofensivamente. Kleber, Edu, tem aí o Kleber, muito apertado o Kleber, Edu, bola bateu no Rogério, Euler, de primeira, hein, Euler,
saiu, mas está impedido. Faltou um pouquinho mais o time da bola. Quase, quase, hein? Faltou um pouquinho. Dá uma olhada, reveja. Esse é o lance para rever, porque ele tinha ótima condição no instante do lançamento, que é quando se caracteriza o impedimento. Ele apareceu tão livre que impressionou a todos, mas nós notamos bem no replay que não havia o impedimento. Aí a cobrança para a equipe do Corinthians. Vampeta 1 para o Corinthians, 0 para o Palmeiras. Vampeta. Daniel. 30 desse primeiro tempo no Morumbi. Bom passe. Daniel surgiu na linha de fundo para trás. Neném cortou parcialmente. Rogério sai bem com ela. Desse lado daqui está o Júnior. Boa descida, boa bola colocada no vazio para o Neném. Cruzamento na boca do gol. É, o Fábio Luciano não quis saber não. Atrás dele estava o Euler, escanteio para o Palmeiras. Já cobrado rapidamente. Alex. Boa pinta do Alex, cruzou na boca do gol. Passa a bola pelo pena. Quase o gol de empate do Palmeiras. Se ele consegue subir um pouquinho mais. Olimpíada na Band, o Brasil vale ouro. Astra, para quem exige muito do prazer. Bate cabeça do Argel, Alex. A bola dividida com a Dilson. Alex botou corpo ali, faltosamente. Vai cobrar o próprio Adilson. Vampeta. Amanhã tem Santos e Juventude, Flamengo e Bahia para você. Cobertura completa na Copa do Brasil. De segunda a sexta, o esporte agora às 8 da noite na Band. Logo após o Jornal da Band. Oi. E o Luiz Felipe Scolari chamou novamente agora o jogador do Palmeiras para conversar sobre o meio campo. Ele quer realmente o jogador César Sampaio bem encostado na frente. Novamente ele falou com o jogador. Vampeta acompanha ali o pena. Vampeta. Edu, semifinal Libertadores para você na tela da Band. Kleber, boa disposição do Kleber. Marcelinho, César Sampaio, boa habilidade. A bola ganhou do Alex, bateu na canela dele, mas voltou, dominou, já ajeitou, já arrumou tudo. Que bola pro Euler, falha de marcação, foi lá pra grande área. Tentou a finta, ganhou, bateu pro gol, Dida, pega, larga, pega. E acaba se chocando o pena com o Dida, falta marcada, mais uma falha de marcação do Corinthians. Houve um instante de melhoria de produção do Palmeiras e uma queda de produção do Corinthians. Começou a ser exigido mais na defesa, com o avanço do Júnior pela esquerda e as deslocações pela direita. E o Palmeiras cresceu, mas ainda se ameaçar muito. Sim, em dois momentos o fez. Agora, nesse lance, o pena poderia evitar a entrada sobre o Dida, que já tinha o controle da bola. Luciano. Levantou Dida. Foi lá de trás o Argel, bateu firme e forte para o campo de ataque. Adilson fez a sobra do Euler. Tudo de primeira. Alex pode até visar o gol daí. Ficou sem espaço, ficou sem ângulo. Daniel. Vampeta. Marcelinho. O Júnior acaba atropelando o Marcelinho. O Júnior não se conforma. Luciano. Pois não. E o problema do Palmeiras está mesmo no meio campo. O técnico Luiz Felipe Scolari falou agora com o Galeano. Ele quer o meio campo um pouco mais compacto. Os três jogadores de meio campo, os três volantes, andando de um lado para o outro, meio juntos. Ele quer o meio campo mais compacto.
lance do Corinthians, olha só, chegada, batida para fora. Grande momento do Luizão, esse artilheiro nato do time do Corinthians. Luciano. Pois não. Olha, preocupação com relação ao Dida. Você vê que o médico do Corinthians ficou por ali, ficou observando o braço esquerdo do goleiro. Levanta Marcos. Fábio Luciano. Rogério. Ao menos que é um empate nesse final de primeiro tempo aqui no Morumbi. Neném. Deverão ser acrescentados mais de 3 minutos nesse final do primeiro tempo. Neném disparou do lado direito, cruzou. O rebote sempre ali do time do Corinthians, Edu. Mesmo empurrado, Edilson levou vantagem e levou mais ainda, mas está impedido. Para sorte do Palmeiras, o Marcelinho está impedido. Porque ele ia meter uma rosca na bola para o Luizão que estava entrando. O Edmilson Corona do lado de lá marcou impedimento. Roque Júnior. Pena. Sai de dois, Pena. Euler. Rogério. Fez a bola chegar no Júnior. 1 a 0 Corinthians, o placar desse primeiro tempo. Gol marcado pelo Ricardinho. Alex. Euler. Fez um giro esquisito ali, mas quase ele passa para o Fábio Luciano. Daniel. Marcelinho atrapalhou bem a jogada. Vai se mexendo bem Luizão, bem auxiliando o seu meio de campo. Marcelinho vai para a corrida com o Roque Júnior, saiu do Roque Júnior. Olha o Agel aí. Tomou bem o Agel. Xerife ali não foi fácil não. E agora vai atrás do árbitro, uma falta marcada e cartão que vai sair para Adilson. Vai lá, cartão para Adilson. É o oitavo dele na Libertadores, é o recordista do campeonato. E ele enfrenta o Edilson ali, já cobrado a falta, vem vindo o Palmeiras, Alex. Nesse lance aí foi a falta, o Palmeiras chega com perigo. Galeano vai bater, Júnior demorou, bateu. Gol! Do Palmeiras, Júnior! A bola já tinha batido lá dentro. O árbitro ficou olhando a bandeirinha, depois foi tocada pro fundo do barbante. Mas na batida da trave ela já tinha tocado lá dentro. Empate do Palmeiras aqui no Morumbi. Reveja, bateu no Fábio Luciano, olha lá, já tinha batido lá dentro. Depois o Pena fez o gol, mas o gol foi do Júnior, Orlando. A tua narrativa é perfeita, o gol do Júnior que começou a avançar. Deu chute, entrou fácil, tranquilamente, no seu primeiro chute. Bateu no jogador do Corinthians e enganou ainda mais o Dida. É um jogo intensamente disputado. Corinthians dominou muito tempo, mas agora cedeu o terreno, porque o Palmeiras começou a marcar bem no meio campo, encurtando o terreno de jogo para o Corinthians. Boa antecipação lá do Júnior, autor do gol do Palmeiras. Liberdade absoluta, Rogério, clássico aberto, bonito, valendo pela semifinal da Libertadores aqui no Morumbi. Pena. Tá impedido. O pessoal precisa perceber que o Fábio Luciano dá uma voz de comando, saem os zagueiros e ficam todos os jogadores do Palmeiras. Bandeirinha marcou ali a posição irregular. Olimpíada na Band, o Brasil vale ouro. Todos os ângulos para você ver o gol do Júnior. E a complementação feita já com o gol já estabelecido pelo Pena. Júnior. Palmeiras ganha nova alma no clássico. 1 a 1. Euler botou na velocidade, vai para a linha de fundo. Empurrado, falta marcada pelo Edilson. Aperta o verde e branco. Daniel já tem cartão.
Vai para a cobrança para a equipe de Parque Antártica, talvez o Alex. Vem lá o Neném. Torcedor do Palmeiras fica aqui de pé realmente. Vamos ver a cobrança da falta para a equipe de Parque Antártica. Está ali o Roque Júnior na grande área. Bateu forte na rede pelo lado de fora. Você já sabe que amanhã tem Copa do Brasil. Tudo sobre a Copa do Brasil. Santos e Juventude, Flamengo, Bahia. O melhor de São Paulo, América, do Rio Grande do Norte, Vasco, Fluminense. Os gols de Atlético Paranaense, Cruzeiro, Atlético Mineiro, Galo e a Portuguesa. Levanta a Dida. Boa subida de cabeça ali, hein? Foi do Rogério. Chegou o Euler. Tentou dominar. E aparece para salvar o Corinthians, o Kleber. Edu. Os primeiros 23 minutos pertenceram ao Corinthians, que marcou. Palmeiras consertou suas deficiências. Passou a dominar. A partida está rigorosamente equilibrada. Edu. Com antecipação do Argel. A subida de produção, Argel Júnior. Defesa está aberta, veio de trás. Corinthians está usando um expediente que já já vai chegar um na cara do gol, sem ninguém na frente. Alex, olha só, o Alex parou. Agora sai todo mundo, deixando os jogadores em posição irregular. Pena, mas quem vem de trás é uma festa. Pena. Júnior. Finalzinho do primeiro tempo. Mas deveremos ter um acréscimo aí de 3 a 4 minutos. Função da conclusão do Dida. Concordo com o Vampeta. Luizão na passagem se complicou todinho. César Sampaio, boa abertura. Alex, tem ladrão. Marcelinho voltou, roubou bem, hein? E o Luizão sentiu a perna. O Edilson está pedindo livre na frente. Marcelinho, já corre Daniel do lado de lá. Bom passe para o Daniel. Arranca, vai chegando o Corinthians. Daniel, Marcelinho pelo comando. Cruzamento é para ele no peito do Roque Júnior. Ficou um vazio ali, o Luizão puxa a perna aqui. Está impedido, está impedido. O árbitro errou só em permitir muitas reclamações. E nesse lance aqui houve um agarrão no jogador do Palmeiras. Foi uma falta em favor do jogador do Corinthians. Ele não marcou as duas, mas não se compromete. Se ele se impor no aspecto disciplinar, evitando as reclamações, terá uma excelente arbitragem. Fica como débito esse detalhe na arbitragem desta noite. Um Corinthians, gol marcado por Ricardinho. Um Palmeiras Júnior. Três minutos. Kleber. Adilson. Vai partir o Daniel. Vampeta. Olha a falha do zagueiro, a complementação do Argel. Neném arrumou uma confusão generalizada ali na grande área. Três minutos, confirmado. Edu. Chegada do Vampeta. Marcelinho arriscou de fora, bateu. No finalzinho do primeiro tempo, num lance de profunda infelicidade. 2 para o Corinthians, 1 para o Palmeiras. Você vê como é que é. Quem chutou em gol foi o Marcelinho. A bola não ia na direção do gol. E o Argel fez um gol contra, estragando toda a reação palmeirense. Mas tem todo o segundo tempo para que a história seja modificada. Luciano. São detalhes, do mesma forma que o Fábio Luciano, mas aí é diferente. Aqui foi demais, a trajetória chegou, o Edilson não vale mais nada, o Bandeira deu posição irregular do Edilson. Vai terminar o primeiro tempo no Morumbi, 2 para o Corinthians, 1 para o Palmeiras. Liberdade para o Euler, liberdade, Fábio Luciano veio bem na cobertura.
Kleber. Edu. Lançamento para o Edu. Edilson partiu depois. Ganhou na velocidade. Vai lá para a grande área. Ele e Argel. Saiu do Argel. Ajeitou para o Luizão. Argel vai para a cobertura. Foi bem agora. Já matou bem o lance. Infelicidade do zagueiro do Palmeiras. Rogério. Júnior. Rogério. Euler. No mano a mano. Partiu, bateu mal. Só quero explicar o que é um gol contra para a Internacional Board e também para a FIFA. Quando o jogador chuta em direção ao gol e bate alguém, e é gol de quem chutou. Mas no caso, a bola ia visivelmente fora e o Argel tirou da ação o seu goleiro e mandou no canto. Portanto, um gol contra muito bem caracterizado. Diga. Pena, Adilson, Fábio Luciano, entre dois jogadores do Palmeiras, sai jogando com o Daniel. Segundo tempo vai ser sensacional, o primeiro já foi muito bom. Técnico, sem violência, dois Corinthians, um Palmeiras. Termina o primeiro tempo no Morumbi. Vamos lá, Fernando Ceará. Vai autorizar o Edilson. Segundo tempo da primeira partida, válida pela semifinal da Libertadores para você aqui na Band. Amanhã tem Santos e Juventude. Bahia vai enfrentar o Flamengo no Rio em desvantagem. O Santos tem a vantagem. Joga em casa com Juventude. Você vai ver tudo aqui na Band. Finalizou Edilson. Começou o segundo tempo. Se movimenta o Corinthians. Kleber. Edu. Kleber. Com medida de segurança, o Adilson chamou ali o Dida. Bom toque de cabeça do Argel. Recuperação no Vampeta. De novo Argel. Correção ali do César Sampaio Júnior. O Edilson acaba pegando por trás o Júnior. Se irritou, Júnior. Perto da grande área do Corinthians. O Alex está lá ajeitando. O Galeano está reclamando que ele não pode se posicionar. Bateu o Alex. Quase que sobe livre o Pena. Quer dizer, quase não, ele subiu livre, só que cabeceou mal. Quinta-feira também tem Copa do Brasil para você, Corinthians e Botafogo do Rio de Janeiro. Oitavas de final, jogo de volta ao vivo. Mais do que de melhor vai acontecer lá em Natal, ABC e Palmeiras. Cobertura completa da Band para você. Eu levo. Faltas sucessivas do início do segundo tempo. E a segunda do Edilson. O basquete já tinha anotado duas faltas em menos de dois minutos. Levou vantagem, Pena. Agora não tem jeito. Agora a falta frontal, a meta do Dida. Numa entrada mais dura do Adilson. Olha lá, foi pro tranco mesmo. Quando é que o jogador vai querer admitir que fez a falta? O Adilson já merecia cartão amarelo. Eles estão procurando encrenca à toa. Que o jogo está bom e as equipes não podem perder a cabeça, que poderão perder o controle, que o árbitro está sem controle disciplinar do jogo, Luciano. Luciano. Diga, Sara. E o Neném agora estava no meio da confusão ali. Antes de começar o segundo tempo, eu vi o Filipão falando bastante com o jogador Marcelo Ramos e também com o Ferrugem. Mais com o Marcelo Ramos do que com o Ferrugem. Barreira do Corinthians, colocada ali quase que na marca do pênalti.
torcida do Palmeiras acredita ali num grande lance, hein? Tem jogador atrás da barreira. Agora atrás da barreira fica todo mundo em posição irregular, hein? Esse grande detalhe. Olha a cobrança. Neném. Já autorizado. Partiu Neném. Olha lá. E o Dida grita, grita, bateu pra fora. E o Dida tá chamando a atenção ali do Adilson. O Alex bateu bem. Reposição do Dida. Placar do primeiro tempo, 2 para o Corinthians, 1 para o Palmeiras. Boa subida aqui do Argel. Está ganhando todas de cabeça o Argel. Kleber. Vai dar o bandeira para o time do Palmeiras. Que tem pressa, está inferiorizado no marcador. Recebe aí Roque Júnior. Bandeirinha disse que estava legal, não, não estava não. Mas a bola está cozida, está valendo. De segunda a sexta, às 12 horas, o Esporte Total aqui na Band. A repetição fica clara, a posição irregular do jogador do Palmeiras. César. Rogério. Neném. Pena. Daniel se complicou. Ainda teve tempo de recuperação, Daniel. Argel. De primeira para o Rogério. Protege bem a bola, Rogério. Pena. Saiu do Fábio Luciano na primeira, na segunda foi falta. Estou de olho nas alterações táticas. O Palmeiras avançou mais gente, perde o jogo e quer descontar. Avançou Rogério, está apoiando também mais pela direita. Enfim, tem mais gente no ataque. Levantou o Alex para a grande área. Cortou Daniel. Edilson. Corinthians não tinha ninguém aqui na frente. Aliás, não tinha e não tem. Roque Júnior. Tá valendo, defesa aqui da linha de impedimento, não teve não, pena, bateu pro gol, Dida, a bola ainda bateu, chegou a tocar no Alex. Chute de fora da grande área. Sola, sola do Roque Júnior. Bem característica, né? Tá caído o Ricardinho. Olimpíada na Band, o Brasil vale ouro. Com Kaiser, o jogo fica nota 10. Abra uma bem gelada. Kaiser, a cerveja nota 10. Já se levanta Ricardinho aqui no Morumbi. 2 a 1 Corinthians. Semifinal da Libertadores para você. Daniel. Estão as turras os dois. E o Júnior tá bravo, hein? O árbitro está se perdendo. Esses eram os dois jogadores para ser colocado para fora, os dois. Eles agrediram visivelmente e o árbitro ficou só olhando. Chega Marcelinho na sobra do time do Corinthians. No cruzamento acertou o Argel. Escanteio Corinthians. 2 a 1 placar do primeiro tempo. Já cobrado escanteio. Luizão atrás de dois cabeceou.
Lançamento para o Júnior. Faz a finta em cima do Fábio Luciano. Boa sucessão. E ele convocou o Neném no campo de ataque. Vai, Neném. Cruzou, pena. Palmeiras resolveu correr o risco do contragolpe corintiano. Só que meio campo do Corinthians está afastado dos, dos dois atacantes, Edilson e Luizão. Facilita a marcação palmeirense. Na subida, César Sampaio desviou para a equipe do Palmeiras. Euler completou. Alex vem de frente, com a bola dominada. Adiantou demais. Na dividida ali, quase que ele consegue lançar o pênalti. E o relógio vai correndo rápido, já já 9 minutos do segundo tempo. Amanhã, Santos e Juventude, Flamengo e Bahia para você na Band. Copa do Brasil. O chute do Dida é longo. Argel, Vampeta. Ricardinho, bom, botou no chão fácil. Marcelinho. Não houve nada não, hein? É. Coçou a barra para cima do Argel. Galeano. No terceiro homem ele parou. Vampeta ganhou. Edilson, vai lá para a grande área. Olha só. Ganhou, chutou, Marco. Colocado o goleiro do Palmeiras, mas acorda de vez o torcedor do Corinthians aqui no Morumbi. Cobrança do escanteio para o Ricardinho. Os reservas corintianos vão lá para aquecimento, bateu o Ricardinho. Rebote do Vampeta. Neném saiu. Indecisão do Júnior. O Edu não estava indeciso não. Marcelinho, colocou bem, hein? Edu, chegou, levantou, gol! Edilson! Tudo certo, passe a passe, a jogada, a evolução, cruzamento muito bom, veio por trás da zaga, Edilson, livre, livre! 3 Corinthians, 1 Palmeiras no Morumbi. Corinthians foi no risco do Palmeiras, do contragolpe. Uma falha de meio campo do Júnior e do Pena proporcionou o contra-ataque. Cruzamento perfeito, escorregou o zagueiro do Palmeiras e o Edilson chegou e matou. 3-1. Não está nada liquidado. Foi um lindo gol e o Corinthians mereceu porque soube jogar no contra-ataque. Luciano. 11 minutos do segundo tempo, Corinthians tem aí 2 gols de vantagem. 3-1. Galeano. Vai chegando o Palmeiras. Alex. Procurou enfiar a bola, Fábio Luciano cortou. Ô Luciano. Oi. Quando você dizia que o jogador estava indo para aquecimento do Corinthians, o Oswaldo chegou no João Carlos, mandou ele acelerar, que ele vai entrar daqui a pouco. O Adilson está com o amarelo. Roque Júnior. Júnior. Toma bem Edilson para a equipe do Corinthians, bastante rápido, Vampeta. O que o Vampeta queria? Lançamento largo, longo, fácil para a retaguarda do Palmeiras. Consciência do cruzamento do Edu, chegada perfeita do Edilson, escolhendo o canto. 3-1 Corinthians aqui no Morumbi. Roque Júnior. Júnior, volta a passagem do lado lá, virou bem, Rogério, vai se aproximando o Palmeiras, falta feia em cima do Rogério, falta feia, podia até sair cartão se quisesse. Deveria, mas ele já perdeu o controle disciplinar, os cartões são mal aplicados e não são aplicados, nesse caso foi um agarrão visível impedindo a progressão, olha lá,
pelo pescoço. O jogador merecia um cartão, até cartão de expulsão. É o Kleber do Corinthians. Olimpíada na Band, o Brasil vale ouro. Embratel, a única com rede de fibra ótica 100% própria. 100% só a Embratel. A bela bandeira do Corinthians, 90 anos na arquibancada do Morumbi. É, agora em setembro, o Corinthians completa 90 anos num período áureo de grandes conquistas, campeão mundial, fazendo estádio. É um Corinthians diferente, é um Corinthians que justifica todo o apoio dessa massa. Nesta quarta-feira, Copa do Brasil, a grande atração da Band amanhã à noite, Santos e Juventude de Caxias, Flamengo, Bahia. Você ainda vai acompanhar o melhor de São Paulo, América do Rio Grande do Norte, Vasco, Fluminense, os gols de Atlético Paranaense, Cruzeiro, Atlético Mineiro, Portuguesa. E o Felipe está querendo calma, está querendo acalmar os jogadores do Palmeiras. É porque, na verdade, o Júnior veio aqui e reclamou bastante do Edilson. E o Edilson chegou até perto aqui do banco, bem na frente do Filipão, e discutiu asperamente com o Luiz Felipe Scolari. Incrível isso, viu? E ele está lá, lá. Bola parada pertinho da grande área. E o Roque está conversando com o Marcos. Bateu, pega a guida! Bola perigosa, hein? Se larga no rebote de um, dois jogadores do Palmeiras. Botou Roque Júnior. Euler. César Sampaio. Euler. Vai voltando o Marcelinho, vai dar combate. Vampeta só cercou. Galeano. Bom corte de cabeça do Edu. Vampeta. Lançamento largo do Vampeta. Argel. Bola do Palmeiras. E a indecisão. O Palmeiras está perdendo o jogo. Não sei se esse lateral podia servir o goleiro. Sair jogando rapidamente. O Palmeiras agora joga contra o relógio. Ele está perdendo o jogo. Luciano. Oi. Marcelo Ramos vai entrar no time do Palmeiras. Daqui a pouco o Marcelo Ramos, portanto, no Palmeiras. Euler. Boa velocidade, cobertura do Fábio Luciano. E amorteceu. É uma boa alteração, é um jogador experiente, habilidoso e finalizador, que é o que o Palmeiras está precisando. Marcelinho deu uma jogada linda ali, Ricardinho colocou o Edilson aqui na cara do gol, velocidade espantosa do ataque do Corinthians. Marcelinho. Liberdade para o Ricardinho. Saiu do Roque Júnior. Levou a vantagem o time do Corinthians. Passou o Kleber, Edu, que bola para o Kleber! Marcos arrojou-se aos pés do Kleber. A movimentação dos jogadores do Corinthians é qualquer coisa de sensacional. Com bola, sem bola. E a torcida do Corinthians comemora nas arquibancadas. 3 a 1 Corinthians. Isto é exatamente o forte do Corinthians. As deslocações ofensivas, o toque rápido, a rapidez desse ataque partindo do meio campo. Às vezes o meio campo se descuida na marcação, Vampeta e Ricardinho, mas o adversário não sabe se aproveitar dessa indecisão, dessa falha. E por isso o Corinthians está ganhando. Palmeiras pode modificar a sua ação ofensiva com Marcelo Ramos, que é o que a sua torcida espera. Rogério está caído, Marcelo Ramos no time do Palmeiras sendo preparado. É, o Rogério pediu para sair, ele já estava machucado. E o Marcelo Ramos foi chamado imediatamente e agora entra no lugar do Rogério, Luciano. No próximo domingo, total cobertura das eliminatórias da Copa do Mundo. Você vai ver o melhor de Uruguai e Chile, Paraguai e Equador. Depois ao vivo Brasil e Peru. E assim que terminar Brasil e Peru, Argentina, Bolívia. Num show de cobertura dentro do show do esporte da Band. Já deixa o gramado na maca. O Rogério, já entra o Marcelo Ramos, autorizado para a cobrança do escanteio. Marcelinho bateu.
Bola fora. É bom dizer que pelo regulamento da Taça Libertadores, a classificação, em caso de empate, uma vitória de um time e a vitória do outro, será considerado o critério melhor saldo de gols para definir a classificação, em caso desse empate. Corinthians abre aí 2 gols de saldo. Edilson, 3 a 1. Marcelo parece que entrou a fim de, hein? Tomou um cartão amarelo com menos de 1 minuto em campo. Nossa. Como eu não gosto de critérios diferentes, o Edilson derrubou o jogador Júnior por trás, não tão assintosamente, mas merecia na oportunidade o cartão amarelo também. Marcelinho, boa bola deixada para o Vampeta, bateu Marcos, sensacional! Mas a sobra do Luizão, Ricardinho, para fora no desvio! Quarto gol do Corinthians. Salvou o Roque Júnior, hein? Salvou o Roque Júnior. Cobrança de escanteio para o time do Corinthians. Bateu fechado o Marcelinho. E a bola vai sair do lado de cá. Olimpíada na Band, o Brasil vale ouro. Astra, para quem exige muito do prazer. Marcelo. Júnior. Cada gol nesse confronto é importante, hein? Já é em qualquer jogo, né? Mas aqui você vê 3 a 1, vantagem de 2 gols. O Palmeiras tem que pelo menos tentar diminuir. Para a próxima partida, que será jogada na próxima terça-feira. Eu levo. Porque havendo a igualdade depois desse critério, a decisão é nos pênaltis. Marcelinho, Ricardinho, Marcelinho. Mas o Alex voltava lá, fez bem o corte para o time do Palmeiras. Euler, bom momento, são 4 contra 3. Chegou Euler na cara do gol, para fora. O Marcelo Ramos estava livre da marca do penal. Ele baixou a cabeça, só olhou a bola e botou para fora. Tem muito jogo, tem reação pintando aí, 20 minutos 49, vamos para 21. 3 para o Corinthians, 1 Palmeiras, em compensação, Corinthians é mais perigoso do que nunca. Adilson. Argel. Júnior. Aparece ali Roque Júnior. Vai o Edu para o corte, estava na bola. Vampeta. Tá perigoso ali porque está apertando a marcação. Palmeiras, Fábio Luciano, Madilson. Tenta tocar o Corinthians. O corte é bem feito pelo Euler. Neném. César Sampaio. Já não vale mais nada, vai paralisar o árbitro marcando a falta na saída ali no empurrão em cima de Galeano. 22, segundo tempo, Morumbi, 3, Corinthians, 1, Palmeiras. Bateu o Roque. Alex. Lançamento com o Júnior. Foi para cima do Edilson. Alex. Que lindo lance do Alex, pintou 3. Escanteio. Procurou, o jogo chegou, levando muito perigo. É o próprio Alex quem vai para a cobrança do escanteio. Ainda a chance para o time do Palmeiras. Bola no chão ali, falta, vai sair cartão, hein? Para cima do Luizão. Em cima do Marcelo. Entrou duro em cima do Marcelo. Outra qualidade do Corinthians é que todos marcam. Você viu o Edilson dando combate aqui na direita. O Luizão na esquerda. O Marcelinho correndo e marcando o tempo todo.
Mas o momento é do Palmeiras no cruzamento. Olha a chance, ia virar, não virou. Ficou perdido ali o jogador do Palmeiras. Escanteio. Dentro da pequena área. É que a bola ficou nas costas do Pena. Sentiu a pancada ali o Daniel. Alberto, cobrança do escanteio para o time do Palmeiras. A pressão verde e branca. Todo mundo sobe, tira finalmente o Daniel. Mas o Palmeiras tem ela, ainda passou ali. Escanteio, todo mundo para cima do juiz. Perdeu o controle do jogo desde o primeiro tempo. Todo mundo fala o que quer, a hora que quer, da maneira que quer. Falta de cabeça, Vampeta. O problema é esse, ó. Edilson Júnior faz o corte na hora certa, condição legal, pegou, vamos ver o cruzamento na boca do gol, chegou, afastou Edilson parcialmente, diga! Clássico quentíssimo no Morumbi, 3-1 Corinthians, viu Alex? Tomou de Ricardinho, vai embora Alex. Paralisou, marcou a falta. Ele esperou ali da vantagem. Corretamente marcou a falta para o time do Palmeiras. Está vivo no jogo. Agora você falou. Ele corretamente observou a lei de vantagem. Porque o árbitro inteligente deixa a jogada seguir. Havendo a falta, ele pode pensar 1, 2, 3 segundos e determinar se houve ou não a vantagem. Neném bate bem dali, hein? Já ultrapassamos a barreira dos 25 minutos do segundo tempo no Morumbi. 3-1 Corinthians. Olha lá o bolo para evitar a visão do Dida. Neném. Acertou, né? O Palmeiras vai continuar lutando para diminuir o placar, que dificilmente, difícil, não impossível, ele vira esse marcador a favor do Corinthians. Mas um segundo gol é importantíssimo para as pretensões palmeirenses dentro da Libertadores. Bola colocada nas mãos do Daniel. Amanhã tem Santos e Juventude, Flamengo e Bahia para você aqui na Band. Júnior. Rock Júnior. E o Pena está deslocado aqui pelo lado esquerdo. Dois. Saiu o cruzamento, está mais fugida. Tiro de meta Corinthians. Tagarelas estreia em junho aqui na Band. Hoje, logo após o futebol, você tem o Jornal da Noite com Sérgio Rondino e depois a Mauri Júnior. Kleber. Levantamento feito pelo Adilson. Rock Júnior, último homem de defesa do Palmeiras. Muita vontade, muita disposição do Neném. Edu cercou, Neném. Edu sabe um bico. Eles não têm aquele tipo de vergonha de dar um chutão para fora. Por isso está em vantagem, você não tem como dominar a bola, joga para fora. Agora é uma partida que ainda tem mais figuras destacadas que negativas. Por isso, o jogo é muito bom. Poste bola para a equipe do Palmeiras. Mais uma vez paralisado o jogo. Falta marcada. 3-1 para o Corinthians. É o placar desse segundo tempo.
Júnior. Conseguiu sair da marcação do Edilson, Marcelo Ramos, Júnior. Levou para a área. O Adilson no corte de cabeça, mas a pressão é do Palmeiras, está marcando a saída ali. Virou rápido Marcelo Ramos. Euler veio com tudo, pintou primeiro, dois na marcação, para trás, Neném. Cruzamento é bom. Ah, Galeano, Galeano. O torcedor corintiano vai olhando o Didi e vai falar aí, daqui a pouco ele estará jogando o campeonato italiano pelo Milan. Dida é um jogador importante nesta fase corintiana, porém o Corinthians fez todo o esforço possível dentro do aspecto legal para retê-lo em suas fileiras. Parece que perdeu a parada. E parece que o Corinthians está interessado no Taffarel. Vampeta, Ricardinho. 3 a 1 Corinthians. O esporte agora de segunda a sexta, às 8 da noite aqui na Band. A virada foi incontinente aqui, Daniel. Vê que o Argel estava lá, cortou bem. Neném. Virada do Euler, deu certo, hein? Deu certinho. Pude acionar o Euler. Aí, César Sampaio, vai se aproximando do Palmeiras, Júnior, Marcelo Ramos, vai partir para cima, Júnior, boa entrada, gol! Do Alex, de forma maravilhosa! Como o Júnior viu o Alex entrando, meteu na cabeça, ele só desviou do Dida. Segundo do Palmeiras, é verde e branco aqui no Morumbi. Lindo lance, vale a pena ver de novo. Esse é um grande jogador, o Alex. Ele está bem na partida. Júnior é talvez a melhor figura do Palmeiras. Uma bola perfeita, uma cabeçada perfeita. E o Palmeiras que tinha... estava sucumbindo, resolveu reagir muito, e o Corinthians, que estava disposto a jogar só na defesa, vai voltar ao ataque. Vem para a tabela com o Edilson, foi derrubado na base, o árbitro marcou sem bola, falta para o Corinthians. O Galeno foi lá para dizer que não houve nada, imagine se... Eu já dei um livro para ele, viu, capaz de dar outro de regras. E para o árbitro também, o árbitro merece o livro de regras, para apitar melhor, porque está meio perdido no jogo. Que lindo lance do Júnior. Passe fantástico na cabeça do Alex. Diminui o Palmeiras, põe mais pressão no jogo. E tem mais 15 minutos de jogo. 3 Corinthians, 2 Palmeiras. São dois gigantes. É, o que eu estava dizendo é que o Corinthians estava aceitando jogar só no contragolpe, marcando. Todo mundo estava marcando para manter os 3 a 1. Agora o Corinthians vai mudar, vai tentar jogar como estava quando chegou aos 3 a 1. E o jogo ganha uma dimensão impressionante. Vamos ver quem vai para a bola lá, se é exatamente Ricardinho ou Marcelinho. Está mais para o Marcelinho, né? Marcelinho chutou forte à direita do Marcos. Olimpíada na Band, o Brasil vale ouro. Brasil e Peru, eliminatórias da Copa do Mundo, neste domingo, 5 da tarde. Que beleza, 3 a 2 no clássico, vem Corinthians. Bola no peito do César Sampaio, mata bem o capitão, o jogo agora ganha mais ainda, vem Palmeiras. Marcelo, tomou Daniel, complica-se o Palmeiras, complica-se o Palmeiras. Edilson na área, bateu para fora, se ele cruzasse, era mais um gol. Tinha três opções diferentes que esta, ele chuta bem, estava meio desequilibrado, poderia passar a três companheiros que tinham melhor posição para a finalização. Afinal, o futebol é um jogo coletivo. Levanta Marcos, com isso o Palmeiras mais do que vivo na partida, 3 a 2 Corinthians. Marcelo.
Alex procurando o jogo, fazendo gol. Júnior, pena. Júnior. Pena, Júnior, foi para a grande área, Júnior. Bateu, Dida! Canteio, hein? Apesar das reclamações... Perdão. Diga, Orlando. Apesar da reclamação, Dida tocou para escanteio. Torcida do Palmeiras está acreditando no gol de empate. 3-2 aqui no Morumbi. Bola levantada, perigosa, tirou lá quase que dentro do gol, Adilson. Aliás, foi o Luizão, hein? Luciano. Oi. Índio vai entrar no Corinthians. Índio. É isso aí. É, no lugar de quem? Não, porque é importante saber, já que os dois laterais do Corinthians não estão com atuação fraca na partida. É evidente. Orlando. Depois eu explico. É o Daniel. Vai sair Daniel. Eu queria dizer que o Palmeiras é que cresceu, carregando mais jogadores no setor esquerdo, com Júnior, Marcelo Ramos e outros. E também pelo setor direito. Isto é, com esta variação para encontrar o caminho da jogada ofensiva. Corta bem Júnior para o time do Palmeiras. Vai subindo de produção Palmeiras. Alex. 3 Corinthians, 2 Palmeiras. Marcelo Ramos colocou aqui o Euler. Daniel. Chegou na bola, tá certo. O juiz colocou para escanteio. Vamos ver a alteração no time do Corinthians. Sai exatamente Daniel, entrando Índio. Parece que ele não olhou para a teta, não. Agora sim. Olha o Felipe. Ele quer que o pessoal vá para a grande área. O Roque Júnior vai lá para a grande área. Já autorizado, já foi feita a substituição, já autorizado também na cobrança do escanteio para o time do Palmeiras. 3-2 Corinthians. Bateu o Neném, Dida. O Neném bate forte, hein? Fechado. Sai cada torpedo ali. Outra coisa que não existe em futebol é essa chamada área de proteção. Se o jogador de ataque saltar normalmente com o goleiro e vencê-lo, tudo bem, ele não pode fazer falta no goleiro. Isso não pode fazer na pequena área, nem na grande área, em nenhum lugar. Relógio é importante, vamos para 36 minutos. 3 Corinthians, 2 Palmeiras. O Palmeiras vai atrás do empate aqui no Morumbi. É o primeiro jogo. Luizão, pega bem a sobra. César Sampaio deslocou a Luizão. Não só deslocou, como empurrou. Sempre é perigo. Quem tem Marcelinho chutando, tá valendo ou não tá valendo? Eles cobraram rápido. Marcelinho ajeita. Agora faz a sua reza, olha pra bola. 3 Corinthians, 2 Palmeiras aqui no Morumbi. Amanhã tem Santos e Juventude. Flamengo, Bahia pra você. Total cobertura da Copa do Brasil. Lá vai Marcelinho. Bateu Marcos. Chuta forte, cheio de veneno. E o Marcelinho levanta o torcedor para a cobrança do escanteio. Cobrou Marcelo. Sobrou de novo para o time do Corinthians o chute do Luizão. Reposição do Marcos. Edu. Só que não tem ninguém do Palmeiras aí. 37. Galeano. Alex. Ia criar. Júnior. Se quiser o Alex de novo. Pena. Boa bola, Alex. Que toque pro Leone para fazer! Passe do Alex pro Euler. E depois do chute final,
Houve a entrada de um defensor do Corinthians. Veja, veja, a bola estava já lá dentro. Olha, é preciso tomar realmente calmante para assistir um jogo desse nível. O jogador do Corinthians, Fábio Luciano, tocou a bola para dentro, que ia talvez, bater na trave ou sair. Mas é a cobrança, né? O Argel fez o gol. A jogada foi linda, do Júnior pro Pena, Pena pro Alex, Alex entrou pro Euler. Olha, Luciano, este é um jogo que merece aplausos pelos 6 gols, pelo empenho dos profissionais, pela dedicação das duas equipes. Um grande jogo de futebol. Vai mudar. 3, Corinthians 3, Palmeiras, diga. Edson, vai entrar, vai trocar outro lateral, Oswaldo. Fábio Luciano, que foi o último a tocar para dentro do gol, hein? Vai entrar Edson no time do Corinthians. Sai Kleber. Muita festa na arquibancada. Agora que tudo pode acontecer. Tem bandeira do Palmeiras, estava escondida. A torcida do Corinthians ficou um pouco parada. Mas é um jogo em que o Corinthians está vivo, muito mais vivo até. O lançamento para o campo de ataque do Marcelo. Vai na Pena entre dois. Fábio Luciano, Dida. Quem cabeçou foi o Adilson. 3 Corinthians, 3 Palmeiras aqui no Morumbi. Fábio Luciano. Olimpíada na Band, o Brasil vale ouro. Jogo histórico, realmente, um jogo histórico. 3 Corinthians, 3 Palmeiras. Sem a menor violência, só na bola, todo mundo tentando acertar, isso que é mais importante. Índio. Agora, pelos regulamentos, estamos 0-0. Uma vitória simples de qualquer um no outro jogo, classifica o vencedor para a final. Edu, do outro lado, jogam Boca e América do México. Cruzamento do Edson, acerta o jogador do Palmeiras. Já levantou César Sampaio, você viu? Olha o Fábio Luciano que botou para dentro, chega o Corinthians. Edilson vai virar, perigou, virou. Marcos defende, defende Marcos. Sai jogando o time do Palmeiras. Enquanto você revê, o Palmeiras já vai cruzando o círculo central, vai partindo para o campo de ataque. Boa bola para o Roque Júnior. Adiantou demais. Adiantou o Roque. E o Felipe está querendo que ele volte logo para o campo de defesa. Luizão, o artilheiro corintiano. Partindo contra 2, corta bem Galeano na bola, perfeito. Roque Júnior, de novo Palmeiras. Vem de novo Roque Júnior. 3 Corinthians, 3 Palmeiras. Marcelo Ramos. Palmeiras chegou. Está perdendo 3-1. Fez 2 gols. Um do Alex, outro uma preparação do Alex. Uma assistência maravilhosa para o Euler. Euler. A base da velocidade na passagem, diz o juiz que é normal. Ricardinho, é a vez do Corinthians. Ora o Palmeiras, ora o Corinthians. Agora é o Corinthians. Marcelinho, Edilson, fugiu Edilson. Foi lá para a área. Bom breque do Edilson. Marcelinho se meteu, saiu, Ricardinho ajeitou, Luizão para trás, Vampeta avisou, vai chutar, não passa pela marcação do Júnior. Ficam 4-5 corintianos dentro da grande área. Alex, vamos para 42 minutos, 3-3 aqui no Morumbi. Euler, na base da velocidade, deixou o Edson falando sozinho, Euler. Ganhou, vai para a área, Euler, bateu pro gol em cima do Pena. O Euler poderia passar, está pedindo desculpa. Tem que pedir desculpa, tem que passar a bola. Ele já fez o lance magistral. Tinha que passar ou para o Pena ou para o Marcelo. Ele está ainda se justificando. Errou completamente. Falou, foi a única vez que eu fiz isso. Índio. Ricardinho. Pertinho da linha de fundo, tira o espaço ali, Júnior. Ricardinho. 3 Corinthians, 3 Palmeiras. Vampeta. Vem Vampeta, vai para a grande área. Marcelinho botou um pouquinho mais à frente, fez o cruzamento, houve desvio do Roque Júnior. Portanto, escanteio para o time do Corinthians.
O ataque do Corinthians é perigoso, o ataque do Palmeiras é perigoso. Um lance que pode determinar para esse ou para aquele, porque temos muitos craques no gramado. Marcelinho cruzou. Tiro de meta Palmeiras. Aliás, um elogio justo aos craques do gramado. Se aplicaram profissional e corretamente o tempo todo. Valorizando o quê? O espetáculo. Justificando o quê? Esta plateia. E aplausos para todos. Mas há alguns destaques que sempre devem surgir, como Júnior, Alex, Marcelinho, o jogador Ricardinho, que são figuras importantes. E os dois goleiros que jogaram bem. Vai mudar outra vez o Corinthians. Entra Dinei, sai Luizão. Talismã do Corinthians, Dinei nesse finalzinho de partida. 3 para o Corinthians, 3 para o Palmeiras. Euler. Bom trabalho do Euler. O calcanhar funcionou. Neném na boca do gol. E ajeitaram, conseguiu. Também não pode dar tudo certo, né? Galeano. Toma bem, Galeano. Defesa está aberta. Se essa bola foi enfiada, Galeano. Fábio Luciano acerta a perna. Acertou a perna. É falta para o time do Palmeiras. Vai entrar o Dinei. Saindo o Luizão. Luizão não gostou da substituição, não, hein? Está dizendo que a bola não chega. É, também a esta altura dos acontecimentos, substituir um lutador como o Luizão, que pode definir, não é o melhor caminho. É, eu manteria o Luizão. Ele está reclamando, ele deveria continuar em campo. Eu acho que ele deveria ter continuado. Vai o Chiano, que é normal, ainda mais um artilheiro como o Luizão. Nesse final de partida que tudo pode acontecer. 3 para o Corinthians, 3 para o Palmeiras. Marcelinho levantou. Dinei. Contra 2. Foi derrubado pelo jogador Alex. Cobrança para a equipe do Corinthians. Ricardinho botou bem. Olha o Dinei passando. Dinei. Vampeta vai para a grande área, leva 2 na marcação. Marcelinho. Marcos. Bonita fonte do Marcos. Para não criar nenhum tipo de problema de observação, Vampeta, Edu, Ricardinho, Marcelinho e Edilson foram os melhores do Corinthians, no meu entendimento. Vai ter mais 3 minutos. Agora, Neném, Roque Júnior, Júnior, César Sampaio e Alex, os melhores do Palmeiras. Daqui a pouco o Jornal da Noite para você aqui na Band. Você vai ver logo a seguir a Amauri Júnior. 3 Corinthians, 3 Palmeiras. Marcelinho, que lindo lance, não chega a passar. O Argel não fez falta, não fez nada. César Sampaio saiu jogando do lado de lá, mas com bola muito longa. Edson domina para o time do Corinthians. Vem Corinthians nesse finalzinho. Vampeta vai chutar, avisou, chutou. Gol! Foi traído. Mais uma emoção no Morumbi. 4 para o Corinthians. 3. Bateu, parece que no César. 3 para o Palmeiras. Tudo poderia acontecer, você salientou. O Roque Júnior desviou a trajetória da bola e o César não deu o devido combate ao Vampeta. Que jogo para a história. Vampeta chutou, furou a publicidade e o público está aí vibrando que nada termina a não ser no instante que o árbitro determinar o fim da partida. Grande jogo. Bola bateu no Roque Júnior. Foi desviada pelo zagueiro do Palmeiras. 4 para o Corinthians, 3 para o Palmeiras. São clássicos como esse de hoje que valorizam o futebol brasileiro. E mostram porque o futebol brasileiro é campeão do mundo. 4 a 3. Agora a situação do regulamento é aquela. Vantagem do Corinthians, um gol de vantagem. Palmeiras terá que ganhar um gol de vantagem para provocar o quê? Os penais. Com 2 gols ele se classifica. E o Corinthians joga por um empate simples. Lançamento do Argel. Foi Dinei. Galeano, tem jogo ainda, hein? Ali se enrolando o César Sampaio. Tem jogador do Corinthians sentindo a pancada. O Edu, Júnior, tem mais 30 segundos de partida. Júnior cortou Edilson, Roque Júnior, do lado direito lá pro Neném, continua caído o jogador do Corinthians, ficou bravo,
O juiz foi pra cima dele, neném. O Edu vai mostrar que tá machucado, olha lá. Levantou pra mostrar como é que tá o Edu. E o Edilson está olhando pra cara dele. E ele mostrando pro juiz. E o jogo tá correndo solto. Lançamento pra grande área, Alex. Chega Fábio Luciano. O árbitro Edilson Pereira de Carvalho fica devendo. Seus auxiliares estiveram muito bem. Falta cometida pelo Roque Júnior. Já passamos dos 48 minutos. Portanto, os três decréscimos. 4-3 Corinthians. Primeiro jogo da semifinal da Libertadores. Gilmar quer acabar o jogo. Levanta a vampeta. Vai em direção à grande área Marcelinho. Chegou o Roque Júnior. Foi para fora. Vai terminar. Terminou. Ganhou Corinthians. 4-3 no gramado. Fernando e Ceará. Ao lado aqui do Vampeta. Esteira prateada deu sorte. Foi um grande jogo, né? Acho que quem viu o meu não viu. Foi um jogo digno de semifinal.